Fala galerinha do nosso canal, bom dia galera, bom dia, que a paz de Deus que excede todo entendimento esteja sobre a tua vida, esteja sobre o nosso país, o nosso Brasil, que o Senhor nos guarde, nos livre de todo o mal, que o nosso Brasil seja próspero, que todas as pessoas sejam abençoadas, em o nome de Jesus. Essa é a oração da manhã que eu faço diante da bandeira do nosso querido Brasil. Bom dia, que tudo de bom aconteça na sua vida. Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Tchau!